vezes as coisas acontecem. O futuro distante não nos pertence. O que vai chegar será mais um sonho. Meu amigo já partiu, como o vento que sopra. Ele quer é mudar o seu modo de ser. Sparkling.
Às vezes as coisas acontecem. Holândia. Holândia, 7:15 da manhã. Olhem só como amanheceu. O tempo totalmente fechado para chuva. Uma impressão não muito boa. Peço a Deus que corra tudo bem nesse dia para a Holândia e todo o Brasil. Nessa segunda-feira, 3 horas da tarde, 4 horas da tarde, estamos aqui na estrada do Ribeirão Vermelho, ao lado do Dezinho, metade do caminho entre Holândia e Bartira, para verificarmos mais uma ponte que caiu, que rodou com as águas. Dessa vez a ponte do Dezinho, do Ribeirão Vermelho. Nesse sentido, vocês vão até o Bartira. E voltando, Holândia, passando pelo São Rafael. Uma importante estrada, uma importante ponte. Mais uma despesa para o município. Esperamos que agora, com o decreto de calamidade pública, o prefeito consiga as verbas, porque não vai pouco dinheiro aqui não, viu? O Estado e da União Federal.